comecei a treinar com 10 anos de idade, né? Por influência de amigos. Eu sempre competi desde os meus 10 anos, né? Sempre consegui pegar todas as faixas no jiu-jitsu. E quando eu peguei a faixa azul com 15 anos de idade, com 16, 17 anos, fui pro Mundial, meu primeiro Mundial de Jiu-Jitsu no Rio de Janeiro, né? Fui vice-campeão. Aí voltei para Manaus, treinei bastante para lutar na faixa azul de novo. Com 18 anos, fui campeão mundial na faixa azul. Peguei a faixa roxa, campeão mundial na roxa. Peguei a marrom. E faltando 15 dias antes para o Mundial de Jiu-Jitsu de 2004, meu professor me graduou faixa preta, né, para eu lutar justamente com o Bibiano. Bibiano era um fenômeno de jiu-jitsu que estava 6 anos invicto na época. Então, em 2004, consegui me consagrar campeão de jiu-jitsu mundial na categoria pluma, faixa preta. Peguei minha faixa preta com 20 anos de idade, né? E depois do Mundial, recebi um convite para dar aula em Curitiba. Acabei aceitando, né? Em Curitiba era professor e atleta, né? Sempre competi. E estreei meu primeiro Vale Tudo em Curitiba. Sendo que uma vez eu recebi um telefonema, né, já conhecia o Maurício, né, Maurício velho, e o irmão dele, André Dida, já conhecia de lá, de Curitiba mesmo. Sendo que eu recebi uma ligação do André Dida, me chamando para treinar ele, treinar MMA Jiu-Jitsu, né, treinar o chão deles. E na hora eu aceitei, fiquei bem feliz mesmo. E ele começou a treinar lá na academia, eu dava aula. E começamos a ter uma amizade muito forte entre o Maurício e o irmão dele. I'm training Fernando for a long time in Brazil. Fernando have a great potential for MMA. Always the before Fernando have won very hard fight Luiz Azevedo in Brazil. I cornered this fight for Fernando in Manaus. The guy have 30 fights. Fernando in this time have only 4, mas Fernando complete dominate and fight. Work jiu-jitsu de la riva, fly knee. This is very impressive. Na época, o Maurício e o André Dida vieram pro Canadá, né? E eu fiquei lá treinando com o Shogun, lá com o pessoal da UDL, né? E foi quando eu resolvi voltar para Manaus, que eu vi que eu tenho talento para voltar a competir pano de novo, né? E tanto que eu voltei e tava ouvindo muito falar desse Abu Dhabi Pro. Tava ouvindo muito falar desse pessoal, dos irmãos Mendes, do Cobrinha, desses caras, e eu sei que eu tenho condições. Eu treinado, eu sei que eu tenho condições de ganhar. Então eu acabei voltando para Manaus para lutar seletivo em Manaus. Lutei umas competições de jiu-jitsu, lutas casadas em Manaus. E fiquei treinando lá por quase 2 anos, competindo e treinando. Acabei ganhando a seletiva em Manaus, né? E foi na época que eu e o Maurício sempre estava em contato, né? Sempre em contato pela internet, eu e o Maurício. E foi na época que ele me chamou para dar aula aqui na Evolução Thai. Foi na época que ele formou a equipe Evolução Thai e me chamou para dar aula de jiu-jitsu. Eu fiquei bem feliz, né? E eu falei: Maurício, deixa eu lutar a competição agora em Abu Dhabi, e com certeza vou ser campeão e vou lá pro Canadá com você, lá dar aula lá. Treinar com você, treinar MMA com você e dar aula de jiu-jitsu. E foi que deu tudo certo e ter lutado o World Pro em Abu Dhabi, né? Tava preparado, porque eu sabia que não ia ser fácil, porque hoje em dia todo mundo treina, sabe jiu-jitsu, né? E eu sempre me dediquei meu máximo na minha competição de jiu-jitsu. E estava focado. Foi quando eu cheguei lá, me consagrei campeão, graças a Deus. Lutei o absoluto também em World Pro, ganhei 2 lutas, né? Tive que abrir para um cara, porque a minha final ia ser no outro dia, então não podia me machucar. A final era importante para mim, da minha categoria. Então, eu acabei vindo para cá, né, para Toronto, dar aula de jiu-jitsu, né?
onde acabei fazendo uma competição de jiu-jitsu também, onde consagrei campeão aqui, campeão categoria absoluto, né? E eu treino os dois, eu treino MMA, treino jiu-jitsu, treino Muay Thai, treino MMA com o Maurício, Muay Thai também, e a gente faz nosso treino aqui. Fechou a guarda, abraçou, puxou a lapela, pega na ponta da lapela e entra o meu braço por cima dela e vai fazer o estrangulamento. Ok, mais uma vez, tô aqui, ele botou uma postura lá, eu venho, abraço e já pego a ponta da minha lapela e entro o meu braço por cima dela e puxo. Okay. Faço cruzado, não é essa lapela não, é cruzado, eu venho por cima e puxo, ok? Depois do treino, né, eu gosto de vir pra casa, sou muito caseiro, gosto de jogar videogame, gosto de ficar relaxado mesmo, né, porque descanso é bom também, né, faz parte do treinamento, né, descansar. No final de semana eu gosto de estar em casa, eu gosto de dar uma voltinha rapidinho no cinema, ficar tranquilo, sempre voltando pra casa pra poder descansar o corpo, né, descansar a mente também, gosto de namorar também, né, normal. E é isso aí. É meus treinos em Manaus, eu treino de manhã, tarde e noite. Faço 3 vezes na semana preparo físico, né? É, de 40 minutos, né? E à tarde eu treino jiu-jitsu. 1h30 chega a dar 2 horas de jiu-jitsu, treino e à noite eu treino jiu-jitsu também. Porque em Manaus o treino de jiu-jitsu é muito forte. Então a gente treina mais voltado mesmo pro jiu-jitsu, né? E terça e quinta eu faço um submission, um MMA de manhã, mas sempre me focando no, na competição de pano e treinando muito pano, muito jiu-jitsu. Na minha academia tem 20 faixas pretas de jiu-jitsu, tudo com um treino diferente. Então pra mim isso é muito bom. E sem falar que Manaus é considerada um dos polos de jiu-jitsu do Brasil, né? Então, a minha adaptação aqui foi muito boa, muito boa. Cheguei aqui no início do verão, né? E gostei da cidade de Toronto, muito bonita. Então eu tô bem feliz, aqui eu posso também evoluir no meu MMA, eu posso evoluir aqui também, treinando na Evolução Thai, treinando com o pessoal aqui, que gostam de treinar MMA, gostam de treinar Muay Thai, né? Apesar que o Jiu-Jitsu aqui é um pouco carente, mas eu tô aqui pra, né, pra fortalecer. Pra mim o Canadá tá sendo muito diferente, né? O clima do Brasil, da minha cidade de Manaus. É calor, então aqui, pelo que eu fico sabendo, aqui neva, né? Eu nunca vi neve na minha vida, né? Vai ser a primeira vez na época, né? E eu tô bem feliz de estar aqui, até porque eu vou evoluir meu MMA junto com o Maurício, que é um excelente professor de MMA e Muay Thai, né? Junto com o irmão dele, o André Dida, aí. Eu tô bem feliz mesmo de estar morando aqui, a minha vida mudou vindo pra cá, né? E aqui outro mercado, outra situação diferente, né? Nossa. Não, tá tranquilo. A minha dieta, eu gosto de comer macarrão, né? Macarrão integral. Aqui tem proteína, né?
tem um arroz integral. Também eu gosto de comer depois do treino peixe, aqui tem uns vegetais também, carne, proteína, tem frango também. Então para um atleta isso é excelente. E para dieta também. Na minha dieta eu gosto de comer frango, né? Frango e carne. Eu corto carboidrato, né? A gente treina bastante, né? Eu treino três vezes por dia, de manhã, tarde e à noite. Então a gente sua bastante. E é isso. Na hora da dieta, a gente chega a perder, na hora de uma competição, 7, 8 quilos, né? Então a gente precisa se alimentar. Não pode deixar de se alimentar também, mas comer salada, um pouco de proteína, um pouquinho de carboidrato sempre é bom, né? Então essa é a dieta que eu faço. So with the conditioning program, I'm trying to focus on sport-specific movement, but really you try to keep it creative at the same time, because conditioning, not only do you have to train Muay Thai, train Jiu-Jitsu, and you have to train Nogi, but so you're going to be burnt out anyways by the end of the day, so always try to keep it interesting and work on things such as balance, coordination, even things that are simple like that that a lot of people are really lacking that really improves your game. Just a lot of core strength movement, power, plyometrics, everything along those lines to really improve your cardio and your striking and your mental capacity as well, in order to be able to focus. A gente está trabalhando já com algumas organizações locais aqui do Canadá, esperando lutar. Ele já está com um ótimo recorde. E o plano de todo atleta é entrar no UFC, né? A gente está trabalhando duro para isso. E o Fernando, ele é um atleta especial mesmo. O jiu-jitsu dele, são poucos atletas que têm um jiu-jitsu com o nível dele. E ele já é um atleta do Vale Tudo, ele já é um atleta do jiu-jitsu adaptado para o Vale Tudo. E como o meu jogo é de strike, deu muito certo com o jogo dele. A gente está trabalhando junto e foi uma perfeita união. Ele está evoluindo o jogo dele a cada dia e eu tenho certeza que o Fernando vai ser um grande campeão. Meu objetivo aqui no Canadá é trazer meu conhecimento no jiu-jitsu, né? Trazer o brasileiro jiu-jitsu para cá. Eu sei que aqui no Canadá, aqui em Toronto, o pessoal é muito carente no jiu-jitsu, né? E eu vim para acrescentar, para formar mesmo campeões aqui no Canadá. Formar faixa preta, né? E lutar e treinar também pra focar no MMA e se Deus quiser, lutar um UFC.